achei outro. Tá, só vou tirar essa. Não. Meu Deus. Será um experimento difícil? Um teste? Mas o cara foi reprovado. Então vamos fazer melhor. Tem alguma coisa lá no fundo? É um balde? Ok. E agora? Balde cheio. Tá bom, passa ele pra mim. Vou colocar de volta naquela coisa de roda. Vamos ver o que essas rodas fazem. Certo, acho que já entendi o que está rolando. Tem alguma coisa a ver com as três cruzes? Sim, acho que estamos olhando para Jesus, nosso bom ladrão Dimas e o ladrão babaca Gestas. Bom, acho que a cruz branca é o Dimas. Então a preta é o Gestas. Algo se mexeu lá em cima quando você colocou o balde. Tem um canal correndo do mecanismo até a porta. Ok. Então o balde em cima funciona. Deixa ele ali. Ok, só pode ser isso. Vamos descobrir. Vamos? Então você vai puxar a alavanca? Ah, não, não, não. Eu odiaria tirar esse privilégio de você. Claro. Se era um teste, o que você acha que estavam testando exatamente? Como encher balde? Teria que saber sobre São Dimas, que Avery e toda a sua tripulação deviam conhecer bem. Foi um teste difícil. Talvez não seja só esse. Acho que temos que subir até aquela ponte quebrada. Ei, vem aqui, eu te dou um impulso. Tô indo. Ok, tem uma coisa pra você aqui. Usa isso pra alcançar aqueles apoios ali na parede. É uma boa. Aqui em cima, Neita!
Vem comigo! Eles não estão querendo facilitar, né? Acho que era mais fácil quando as pontes e passagens não estavam quebradas. Acho que nos atrasamos uns 200 anos. Vamos ver o que tem aqui. Ei, tem um teto baixo aqui. Cuidado pra... Ai! É, eu vou cuidar pra... É. Sério? Por aqui. Tem uma luz vindo por aqui. Ah, catacumbas. Isso faz sentido. Estamos embaixo da catedral. Coisa de bom nos dormitórios? Nada, só algumas lápides engraçadinhas. Terminaram de escavar perto da sala capitular? Sim, senhora. Os sítios do noroeste também estão abertos. E o perímetro meridional? Ainda não. Demoraria um dia para levar o guindaste até lá. Nadine. Vá em frente. Enquanto isso, vejam o que conseguem escavar sem ele. Vou enviar alguns homens agora mesmo. Ótimo. Riff, alguma novidade nos manuscritos? Podemos falar a sós? Me avisem de tudo. Sim, senhora. Ficou sabendo? Acharam uma área incorporada embaixo da catedral. Eu soube. Você viu? Não. Por quê? Porque não sobrou muito quando terminaram de encontrá-la. Meus homens se passaram com... Eles são como os touros numa loja de porcelana. Mas avançaram mais em 2 dias do que nós em meses. Avançaram. Não posso analisar entulho. Ok. Ok. Obrigado. Vou falar para eles te avisarem antes de tomar medidas drásticas. Ou podia falar para ficarem na deles até eu analisar as pistas que não foram explodidas. Não podemos perder mais tempo. Com todo respeito, acho que tenho mais experiência com essas coisas do que você. Já tentamos do seu jeito. Que nada. Você quer destruir esse lugar desde que chegamos. Não. Eu queria roubar essa cruz muito antes dela chegar ao leilão. O leilão que eu não estava com os meus homens para cuidar dos imprevistos. O leilão era o jeito mais fácil de pegar a cruz. Mas em vez de seguir a minha intuição, eu segui você e agora temos concorrência. Não achei que ele ia aparecer. Ou você queria chamar a atenção dele? O quê? E por que eu faria isso? Porque acha que precisa dele. Talvez precise. Mas eu cansei de tentar do jeito limpo. Se o tesouro estiver aqui, a gente vai achar. E se não estiver, talvez seja hora de mudar de rumo. Ei. Não é pessoal. É claro. Aviso se aparecer alguma coisa. Vamos antes que eles explodam o tesouro. Ou que comecem a se beijar. Peraí. Acho que ela tinha razão. Sobre o quê? Sobre o Rafe tentar chamar sua atenção. Se ele não tiver nenhuma vantagem, que diferença faz? Não importa. Você acha que eles estavam falando de qual área incorporada?
Deve ser alguma câmara lateral, porque somos os únicos aqui. Alto para pular lá em cima, a não ser que você tenha um trampolim. Deixei no meu quintal. Ah, droga. Ei, você tem um trampolim? Quem me dera. Segura. Ah, olha só você. Caixa subindo. Agradecido, meu senhor. Com certeza estamos chegando perto da catedral. Eu vou te contar, isso é bem mais sofisticado do que eu esperava. Eu também. Deve ter levado anos para construir. Não pouparam despesas para esconder 400 milhões. A ponte já era. Temos que achar outro caminho. É tudo ou nada. Que bom que você não pesa mais que a caixa. Ok. Vamos prender nossas cordas nisso. Acho que sim. Precisa de pontes. Não sei. Eu até que gostaria de uma ponte. Bom, não dá pra ir por aqui. E aí, como nós passamos? Por aqui. Olha isso. Se esse lugar não estivesse desmoronando, a gente ia ficar preso de novo. Nathan, olha a sua volta. Minha nossa. Isso deve ter sido outro teste, mas tudo acabou sumindo no oceano. Acho que agora o teste é... Como diabos vamos chegar do outro lado? Ah, o que é isso? Aquela gangorra de madeira, que parece bem segura, deve funcionar. Vale tentar.
Bem, vamos nessa. Deixa eu dar uma olhada. Ok, eu vou ficar por aqui. Dá uma olhada nessa máquina. Sabe, isso faz a gente apreciar mesmo uma construção. Convencido. É, me dá um segundo. Ok, achei algo para fazer peso na gangorra. Pesa mais do que eu. É. Prontinho. Gravidade zero, legal. Merda. Mais um teste terminado. A essa altura, prefiro encarar outra armadilha. A essa altura, eu espero que já esteja no fim disso. Ok. Ficando meio dramático com as estátuas aqui. Sério? Pra que decorar um túmulo de tesouro? Ou criar testes elaborados? Não me acostumo com isso. Outra cruz. Pelo menos essa tem algumas joias, né? Peraí, não. Toca. Quê? Por quê? Olha pra ela. A única coisa valiosa nessa caverna. Certo. É outro teste. Ganância. É. Ou falta de... Ok, então... Devem ser as moedas. Tem certeza? Acho que sim. Acho que sim, serve. Bom, só uma. Ganância, entendi. Que não seja armadilha. Reconheceu o formato? É Madagascar. Olha, essa estrela aqui. É a Baía do Rei. Exato. Filho da mãe. Ele tá zoando a gente. Do que tá falando? Waverly, ele tá zoando a gente. Era pra estar aqui, mas então cadê a droga do tesouro? Hã? Digo, a Baía do Rei, ótimo, mas e depois? Polo Norte? O espaço? Nathan. Para os que provarem seu valor. O paraíso os aguarda. Ele tava recrutando. Quem tava recrutando? Avery tava recrutando. Recrutando pra quê? Droga. Vocês fazem muito barulho, senhores. Armas no chão. Devagar. Ainda estou te devendo da última vez. Me jogar pela janela, não bastou? Rafe, responda. Tô no cemitério. Eles passaram por aqui. É, eu tô com eles agora. O quê? Tá onde? Volta pra catedral. Segue os buracos. Eu já tô indo. E pelo amor de Deus, não atira neles. Melhor se apressar, então. Baía do Rei.
Sim, mas... onde é na Baía do Rei? Vai precisar daquela cruz para descobrir, mas... só duas pessoas podem explicar como usar. Deixa eu adivinhar. Vocês dois. Bom, se quiser deixar pro Rafe, vai ter que esperar muito. Desculpa aí. Não tô aqui pra negociar. Traga um crucifixo. Não é um crucifixo. O quê? Bom, tecnicamente um crucifixo é... é uma cruz que... quer saber? Deixa pra lá. Não ponha a mão!